aqui. Quem tiver mais agitado, quem fizer mais festa, vai ganhar uma camiseta da Viver de Música, viu? Tá vendo ali? Quem tiver um pouquinho mais agitado, quem quer ganhar a camisa? Por favor, gente, pouca animação. Antigamente, estudei numa escola aqui na Penha, tinha um grito assim, ó: venha que eu sou da Penha.